encontro ou não encontrei desde aqui na Casa da Achada, que isso não é uma coisa que venha do nada, pronto, tem muitas razões de ser. O Adão já cá tinha estado e tudo há mais tempo, não é a primeira vez. Não é a primeira vez. E tem muito a ver com a nossa relação com a Catarina, que sugeriu esta sessão. E que já fez trabalhos sobre o Mário Vinícius e também sobre o Adão Contreiras, etc. E até foi ela própria que, ao propor estas sessões, não é? Relacionou o Adão com o Mário Vinícius, por ser também poeta e pintor, e por querer relacionar e pôr em diálogo essas duas áreas, vá. Ou seja, não é só por ser poeta e pintor, mas muito por relacionar as coisas. Vicente, eu não vos vou dizer quem é o Adão, porque alguns já sabem. E depois, porque a ideia desta sessão é a Catarina falar um pouco do livro, quer dizer, Púrpura Voz, que entretanto foi editado bilingue, nesta edição muito fofinha. Depois falarmos com o Adão, portanto a gente vai saber tudo. Não, pode não ser já, mas. E também vamos ler alguns dos poemas desse livro. E depois também há a ideia de irmos fazer assim uma espécie de visitinha guiada ali às coisas que estão ali na entrada com o Adão. Pronto, e é assim. E amanhã pegámos numa outra coisa que também volta a fazer a ponte também, de alguma forma, com o Mário Dionísio, que é o Adão tem um livro de autor a partir da Ode Marítima. E o Mário Dionísio, por acaso, não sei, mas no fim do seu curso de letras, apresentou uma tese em torno da Ode Marítima de... Sobre a Ode Marítima, a introdução a uma leitura da Ode Marítima, mas foi chumbado, isso é que é mais engraçado. Chumbou porque ainda ninguém falava do Fernando Pessoa nessa altura e já era uma coisa esquisita, maluca, futurista. Bom, mas disso falamos amanhã com o Fernando Cabral Martins e o Luís Miguel Sintra também virá a ler umas partes da Ode Marítima. E o que é que eu tinha para dizer mais? E as imagens do livro. Pronto, isto era assim para contextualizar tudo isto. E se calhar passava a palavra, não sei, ao Adão, ou à Catarina, ou ao Adão. Boa tarde a todos, muito obrigado por terem vindo aqui a esta sessão, esta estreia, digamos, em Lisboa, minha, porque nunca tinha. Ah, não fiz uma exposição. Um amigo que até está aqui, um poema dedicado a ele, que entretanto faleceu, no fim do curso das Belas Artes, conseguimos fazer uma exposição mesmo nas Belas Artes, os dois. Portanto, já cá tinha estado, de alguma maneira, presente em Lisboa. Quero agradecer à Casa da Achada, a todos os elementos da Casa da Achada, em especial também às pessoas que colaboraram na montagem de toda esta exposição, a Ana Dionísio, não é? Eduardo Dionísio, desculpa, e a Diana Dionísio. E aos outros que colaboraram aqui, o arquiteto e o maestro, estão lá. Portanto, pessoas simpáticas, extremamente dedicadas, outros que montaram a exposição, que não estão cá, e que tiveram, portanto, essa audácia, digamos, de montar todo este o meu trabalho, que eu acho que está muito bem montado, tudo eu, tanto o condicionalismo, que é a situação e o espaço, está bastante bem montado. Era isso, era agradecer e depois, como Diana, estava a pensar o que é que ia dizer, queria lembrar de um autor e não consigo. Mas na conversa aqui com a Catarina, ela fez um projeto aí de conversação, então ir a explicar e falar mais coisas, etc. Para animar a conversa. Passa a palavra. Pronto. Então vou começar também pelos agradecimentos da Casa da Achada.
porque entusiasmaram-se logo por este projeto de montar uma pequena exposição e fazer a apresentação de pequeno livro. É tudo pequeno, mas muito intenso. Está bem? Então, eu vou falar do livro, mas primeiro vou dizer duas palavras da Adão Contreiras. Adão Contreiras é dos Gurjões, no interior do Algarve, um montanheiro entre Lolé e São Brás de Alcortel. Um lugar pequenino, onde tem vários artistas e onde ele desenvolve alguma atividade cultural, entre a música, a pintura, etc. Bom, mas Adão sempre escreveu. Ele vai-vos contar depois, porque eu vou-lhe perguntar perguntas, não é? Mas primeiro faço uma pequena apresentação das circunstâncias do livro e um pouco do conteúdo. Sempre escreveu e o Adão sempre teve muitos poemas e textos na gaveta. Né? Até que, em 2013, começou a publicar uma obra poética. Pegou nos poemas, gostou e fizeram livros. Eu tive o prazer de apresentar um livro e assim conheci a obra de Adão Contreiras e achei interessantíssima a maneira como vivia esta conjunção entre a poesia e artes visuais, porque Adão também pintor, ele fez alguns filmes também e pronto. E vai dizer mais, se calhar, estou a esquecer umas coisas. A obra poética começou em 2013 com o título de um livro editado pela Quatro Águas, de Tavira e Olhão, Página Móvel com Texto Fixo. Depois, no ano seguinte, vem outro livro, Ouro e Vinho, 2014, um livro muito diferente. E em 2016, o livro pelo qual me apaixonei realmente, Mostruário de Títulos para Poemas, que questiona de forma poética. Bom. Em 2017, por Pura Voz. Mas este livro não é uma tradução por Pura Voz. Este pouco povoado de 2018 tem muitos poemas por Pura Voz, mas não todos, e tem vários inéditos. Portanto, é um livro novo em si mesmo. E em bilíngue. Bom, é o número 7 de uma coleção das Presses de la Sorbonne Nouvelle, todos com o mesmo formato, todos com capas e contracapas que interpelam o leitor. E este livro, formato bolso, cabe na mão, muito fácil de transportar, baratinho. É uma coleção que pretende dar a palavra a poetas pouco conhecidos ou não conhecidos do leitorado francês, com textos que nunca foram publicados em francês. Pronto, isto é a definição da coleção. Sempre tem um prefácio, como são desconhecidos. Tem poemas da Indonésia, tem poetas da Grécia, um assunto de poeta da Grécia, Rússia. Tem um poeta da Ilha da Reunião, que tem os textos em crioulo e em tradução francesa, que é muito interessante. Bom, é muito variado. Portanto, são textos, poemas que precisam de uma introdução contextualizante sempre e analítica. E é o caso deste livro de Corcovado. Bem, a capa do livro, vocês podem ver ali, o livro do autor da Ode Marítima, é um pormenor deste livro do autor da Ode Marítima, que contém a autoria do Adão. Bom, eu vou dizer, vou resumir em poucas palavras, um pouco do que disse no prefácio. Primeiro, obviamente, é óbvio que estamos com o livro e com alguma amostra da obra visual, da obra do pintor. Portanto, esta ligação entre pintura e poesia, entre imagem e palavra, não é?
artísticas do Adão. E como um exemplo, muito atento ao ritmo, à música, aos sons, à melodia do poema literário, descobriu a ligação da poesia de Adão com Plegas com uma outra arte, que é a música. E a música jazz, em especial, e ouviremos isso no fim da leitura, não é? Pronto. Humanista. É um poeta humanista que religa a arte à polis, seja a humano, juntando-se a uma tendência atual da criação, penso em Júlio Pomari, mas que se atinge até a Luís Chaves, etc, etc. Há artistas humanistas que deixou de ser indivíduos, o indivíduo ser humano e a humanidade no mundo em geral, com as suas, todas as suas declinações. E o Adão Contreras tem todas aquelas realizações plásticas. E vou-me atrever a dizer que Adão Contreras também é um poeta lírico. Podem ser levados pelo poeta a extremos inimagináveis por nós, mas que ele nos leva a visionar. Não é? E agora me cabe a empreender uma conversa à base de perguntas e respostas. Vamos até o fim, nos cansamos antes. Acho que é mais dinâmica. É. Então, anda. E a aldeia dos gojões? Continuas a ser hoje em dia um montanheiro? Eu sempre fui um montanheiro. Isso fez-me lembrar de um professor também, durante um certo, alguns anos. E dei aulas em Olhão, estava um dia o professor da área de artes plásticas. E estava com miúdos e miúdas, uns 10 ou uns 12 anos. E um dia estava a dar a aula, estava na secretária, veio uma miúda ao pé de mim de Olhão. Eu estava a tentar explicar ou falar com ela e ela volta-se assim para mim. Ela era mais pequenina, talvez, não é? Volta-se assim para mim e diz: o professor é montanheiro, não é? Mas é que eu fiquei assim: o que é que eu vou responder? Não deve dizer: ah, pois sou montanheiro. E a conversa ficou por aí. Ela ficou um bocado surpreendida, talvez, não sei, mas quem sabe. É que a conversa ficou por ali. Sim, a minha origem é do campo, não é? Eu vivi nos Gojões até aos 10 anos, depois fui para Faro, vivi nos Gojões até aos 10 anos, com toda a influência até linguística dessa zona. Eu lembro que, quando era miúdo, de termos que caíram em desuso, mas que são interessantíssimos, que hoje vejo, pode-se ver, ler nos romances do século XIX, ou mesmo na linguagem dos brasileiros, às vezes aparecem muito esses termos. Termos belíssimos, e usados pelas pessoas, que se nós ouvíssemos hoje esses termos, dizíamos: é pá, a linguagem mais elaborada que isto é. Não eram termos usados pelas pessoas. E eu lembro-me desses termos, depois perdi o contacto com esses termos, com o pessoal de lá. Vivi, portanto, até aos 10 anos, lá depois fui para Faro estudar dois anos para a escola Tomás Cabreiro, hoje é a escola industrial, comercial. Mas já com o destino, quando fui para lá, já levava o meu destino, digamos, em termos de carreira, feito ou proposto por um irmão que eu tinha já em Faro, que faleceu há muito tempo, e que já vivia e que trabalhava em Faro, em Lisboa, digo-vos, e que estava radicado já em Lisboa, vivia, já era casado, e que me encaminhou e tinha-me direcionado. Portanto, agora, pumba, estás aí em Lisboa. Eu tinha estado em Lisboa um ano antes para ver, acho que foi isso que a intenção estava subjacente a isso, para eu perceber o que era Lisboa, porque eu estava no campo, não fazia alguma ideia o que era Lisboa. E tinha estado umas semanas em Lisboa a viver. E a seguir, portanto, um ano depois, vim para Lisboa, com 12 anos. E, portanto, a minha raiz, digamos, é toda ela do campo. Depois vivi em Lisboa, no tempo da,
de António Rui, fui aluno de António Rui durante 4 anos, ainda na antiga António Rui, quando aquilo era uma António Rui, digamos, emocional, em termos, e ainda hoje é, eu acho que é António Rui, mas era uma, tinha características que para mim surpreenderam imenso. Na altura eu vinha, vinha do campo, com toda aquela cultura que havia no campo solitário, e as pessoas intuíam isso perfeitamente, que era aquela separação entre homem e mulher, rapaz, rapariga e tal, embora houvesse várias ondas, as coisas se passavam de outra maneira. Mas eu lembro sempre desta cena. Eu cheguei a Lisboa, em Estalenho, na casa dos meus irmãos, do meu irmão, e como lá sempre, ele andava sempre muito atarefado. Depois, no primeiro dia, também não sabia ir para a escola. Era na Avenida de Roma, no 90, e nós morávamos, e ia para António Rui, sabia lá onde é que era. Então, ele levou-me lá, mas levou-me já atrasado. Quando eu cheguei à escola, já a turma estava a funcionar. Então ele bateu à porta, onde os rapazes tinham aulas conjuntas em conjunto com as raparigas. Isso era uma convivência fantástica para nós, para mim e para os outros também. Embora nós, nos intervalos, tínhamos que nos separar. Elas iam para cima, para um patamar lá mais acima, para um sítio que a gente chamava de galinheiro, que tinham um alpendre, que era um alpendre com um zinco de cima, quando subia, batia as chuvas, e elas lá estavam todas agarradas. E nós andávamos a um pátio muito os pintores-poetas, ou poetas-pintores. O pintor, direi, que sempre, ou quase sempre forte, completa-se no poeta que assume ser desde 2013, mas isto podia ser muito tempo, mas somos com a publicação dos livros. Quando era uma pessoa que a gente chamava de Barrilin, que era um especialista, como é que ele se chama? Especialista em arte nova, assim, pequenino, numa coisa de Humberto Delgado. E tenho provas disso, porque havia um papelinho que eles distribuíam, assim, espalhavam com a imagem dele, um papelinho que é uma coisinha pequenina, 6 centímetros por 7 ou 8, assim, com a imagem. Não sei se diz voto Humberto Delgado ou só Humberto Delgado. Papel muito fino, de cor de pão. E eu, de tal maneira, me empenhei, à minha maneira, com 12 anos, e acabar de chegar a Lisboa, nessa campanha, que guardei. É certo. Quase todas as noites deito-me com o Fernando no pensamento. Porquê? Não sei exatamente responder. Aconteceu, como contaste agora, ter lido toda a obra poética publicada até então na minha adolescência. Guardo na memória os ecos recuados dessa leitura apocalíptica. Na estante, as primeiras edições da arte. Os críticos, em França, com aquelas conferências e não sei quem, onde discutiam a estética do Ivanov, depois a. O Novo Roman, como é que chama? Como é que chama o escritor francês? Me lembrei. Andei esta tarde toda à procura do nome. Eu tenho um livro que acabei de ler há pouco tempo, até com testemunhos da Beauvoir e da Sartre e essas coisas. A grande discussão era e continua a ser, e aqui foi o neorrealismo com o Sé, das coisas. Escola, digamos, que vem daí, mais ligada à linguagem, por exemplo. Agora, depende da maneira como diz. Pode dizer de uma maneira um bocado contraditória para provocar, mas depois há de chegar a uma conclusão. Portanto, mas ali naquele livro é mais uma. Preciso deixar sempre um bocadinho de espaço para o leitor. Embora, geralmente, quando se escreve, não é para ninguém, mas preciso deixar sempre um bocadinho de espaço para ser um leitor a pôr lá aquilo que acha que lhe convém. Posso fazer uma pergunta? Era ainda em relação, porque acho que não... Partiste desta luz que te viu, quebra o silêncio que deixaste em toda a rosa que se abriu. Ave Sejual Pinto Nunes, Elegie. Toi qui es parti de cette lumière qui t'a vu, brise le silence que tu as laissé sur toute rose qui s'est ouverte.
O algoritmo da palavra poética é um denso mar. Recriar o vazio é ainda voz da minha ausência. Se te procuro numa palavra, fico encalhado no deserto. Alcançar o álcool da palavra. Alcançar o álcool da palavra e a púrpura voz. Letras são já da vinha nuvem de etílicos vapores. A frase, uma bebedeira arriscada. O texto, umas vezes, um desperdício de abundância. Outras, um delírio exíguo. Alcançar o álcool da palavra e a púrpura voz, incerto rumo. Atteindre l'alcool du mot et la pourpre voix. Les lettres sont celles de la vigne. Nuage de vapeur éthylique, la phrase est une ivresse risquée. Le texte parfois, un gâchis d'abondance ou bien un délire exigu. Atteindre l'alcool du mot et la pourpre voix, incertaine route. Perguntaram ao poeta o que fazia, em tempos de mal ti, meu amor, saberás, que caminho de sol a sol pela escuridão desta terra. Ela disse, os teus segredos são apaixonantes, estão cheios de labaredas por dentro. A realidade não dorme. Sempre que inspiro, longe de mim, na verdade mecânica dos pulmões, pelos gestos de Charlot, outro, para lá da dúvida, caminhando, esquecidos os momentos, nos aquedutos, da enorme voragem, da viagem a que é outro, por um verso que respiro, chegaria aqui às pequenas coisas. Limão, raiz, sombra, postigo. Nudité sur le bord de la route, ta voix plurielle avec l'élan de tes mains colorées, tu as drainé le chaos dans le cercle des choses minuscules. Tu parcours le soir venu l'odeur de la pénombre. Tu es là, petite fleur, ouverte au vent qui me secoue. Mas já nesse trabalho e noutros anteriores, e não tem a ver com os pés.